Companheiro, nunca isso na história desse país. Alguém roubou mais do que eu. Companheiro, nunca isso na história desse país. Alguém roubou mais do que eu. Companheiro, nunca isso na história desse país. Alguém roubou mais do que eu. Companheiro, nunca isso na história desse país. Alguém roubou mais do que eu. Companheiro, nunca isso na história desse país. Alguém roubou mais do que eu. Companheiro, nunca isso na história desse país. Alguém roubou mais do que eu. Companheiro, nunca isso na história desse país. Alguém roubou mais do que eu. Companheiro, nunca isso na história desse país. Alguém roubou mais do que eu.